Boa tarde. Tem uma palavra de Cristo ao seu coração. A palavra, ela tem poder. A palavra de Deus, ela transforma a vida do homem. Se ele quiser ser transformado, ele pode ser transformado. Quando ele conhece o transformador, e este é o Filho de Deus, Jesus. Jesus, ele é o único caminho para a salvação do homem. Não existe três caminhos para o homem se escapar. Existe só dois. O primeiro caminho é o caminho da vida eterna. E o segundo é o caminho para a morte, condenação eterna. Quando Jesus, em Marcos, Jesus, ele ouviu que João Batista foi preso. Jesus, ele foi imediatamente para a Galileia. E as primeiras palavras que Jesus, ele pregou, primeiro dizendo: o tempo está se cumprindo. Segundo, o reino de Deus está próximo. Terceiro, arrependei-vos. E o quarto, credes no Evangelho. O que é o Evangelho? O Evangelho é boas novas. O que é o Evangelho? O Evangelho é transformação de vida. Aquilo que o homem não tinha, mas através do Deus Pai, ele deu este caminho. Este é o único caminho para a salvação. E a salvação está em Cristo. Aí você pergunta: eu não estou preso para ser salvo. É aí que você se engana. O que é salvação? É salvar o homem de um caminho que está trilhando para a morte, para a condenação eterna. Foi por isso que, segundo o Evangelho de João, capítulo 3, 16 e 17, Deus ele amou o mundo de tal maneira que ele deu o seu Filho amado, Jesus Cristo. Veja o amor de Deus. Deus ele amou o mundo. O que é o mundo? Não é a safadeza que o mundo oferece para o ser humano, mas Deus amou as pessoas de tal maneira que ele deu o seu Filho amado. Então, eu quero que vocês entendam o caminho que o homem trilhava antes de Jesus. Antes de Jesus, existia somente um caminho. E este caminho que levava o homem era o caminho do precipício, o caminho da condenação eterna. Foi por isso que Deus nos amou de tal maneira, para que nós não viemos se perder, ir diretamente ao caminho da condenação eterna.
Deus, ele fez outro caminho. Antes havia um caminho, antes de Jesus, o caminho para a morte. Foi por isso que Deus nos amou, que ele fez outro caminho. E este caminho é Jesus. Um caminho que nos trilhava para a morte, condenação eterna. Deus fez um caminho de vida eterna. E a vida eterna está em Jesus, o Filho de Deus. Não existe três caminhos para nós se escapar. Existe dois caminhos. Quer ir para o céu? Quer ir para o reino de Deus?